Aí os caras pediram um salve, mandar pra Chico Cid aí, tá muito triste da Chico Cid aí, ó. Eu vou mandar um salve agora, vou mandar, mandar. Aí eu vou mandar um salve pro salve, um salve aí, um salve da Chico Cid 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 aí, bebê. Mandar um salve pra Chico Cid, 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 mandar um salve pra. Manda um salve pra Ana, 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 manda um salve da não sabe minha mãe, não sabe minha mãe, não sabe minha mãe. Não sabe minha mãe. O Anderson, meu amigo. O Anderson, meu amigo. O Anderson, meu amigo. Por escuteta. Pois só a maior pizzaria do mundo. Pois só a maior pizzaria do mundo. Pois só a maior pizzaria do mundo. Mandar um salve pro. Mandar um salve pra Ana. Mandar um salve pra. Só Xuxa, não é possível, só Xuxa, não é possível, só Xuxa, não é possível, só Xuxa. Oi, não, mandar um salve pro. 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 Cara, aqui que mora aqui perto de mim, mandar um salve. Pezinha! Mandar um salve lá pro meus amigos lá que fazem junto com o vídeo. Salve lá pro patrão de minha amiga, não salve lá pro patrão de minha amiga, não salve lá pro patrão de minha amiga, salve lá pro patrão de minha amiga, não salve lá pro patrão de minha amiga, manda um salve pro William, manda um salve pro. Manda um salve pro. Meu irmão, Gereba lá, manda um salve pro B, manda um salve pro toda quebrada aqui da Capela da Lagoa do Pan-Americano.